Missai. Meu pai. Sai bai. Mahuisi. Aboipe. E boitaipe. E baixaga. Uauê. Niai bai. Niai bai. Caga fogue. Wipe. Com wipe. Não é reata. Não é reata, puta. Wait, I will put that here. Go, you go, wait. It's fine, I'll put that here. Okay. Go, wipe. It's a puai. It's a puai. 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 Puai.